Sempre sonhamos com o mais eterno amor. Infelizmente, eu lamento, mas não deu. Todo menininho africano que nascia, em vez de falar, em vez de ser, falar ser uma criança, nasceu um semba, um sembinha. Procurei em todas as mulheres a felicidade, mas eu não encontrei e fiquei na saudade. Foi começando bem, mas tudo teve um fim. Você é o sol da minha vida, a minha vontade. Você não é mentira, você é verdade. É tudo que um dia eu sonhei pra mim. Antigamente, os sambistas eram perseguidos pela polícia. Não podia tocar pandeiro, não podia estar tocando violão, e enfim. Sambista era considerado malandro, né? E aí? Abre os braços, amor.